E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é Gabriel, com mais um vídeo de Marvel Torneio de Campeões. E dessa vez nós vamos continuar com a parte que eu ia lutar contra o Adaptoide. Esse Adaptoide aqui que vocês estão vendo. Não dá pra dar o zoom, mas tá aqui. Eu não consegui derrotar ele naquele outro vídeo. Mas nós vamos conseguir derrotar ele nesse vídeo, se Deus quiser. Vamos derrotar o Incrível Hulk, se Deus quiser. Ah, o adaptador tá com pouca vida. Vai! Foi! Não, o raio negro não é forte, não, é porque eu coloquei. Porque o adaptoide estava com pouca vida. Ora. Raio negro vem seu, seu, vem seu, vem seu. Adaptoides vão emboscá-lo aleatoriamente no campo de batalha. Receio que não possa fazer nada contra isso. Mas se você for o vitorioso, será recompensado. Modo de ataque ativado. Bem, pessoal, vou pausar aqui o vídeo para poder curar aqui o personagem. Eu volto já, beleza? Bem, pessoal, voltamos e agora vamos jogar com Homem-Formiga. Vamos lá. Vamos lá jogar com Homem-Formiga. Vai! Vai, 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 vai! Vai! Vai, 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 vai.
Conseguimos. Cadê o Homem-Formiga? Passou! Valeu, Homem-Formiga. Beleza? Vamos lá, continuar o vídeo. Agora nós vamos lutar com o incrível Hulk. Ah, Hulk esmaga! Hulk esmaga! Ai. Bora! Todos os campeões são insetos para Hulk! Hulk é mais forte que todos! Conversa, rapaz! Hulk esmaga! Conversa, rapaz! Você é lá, mas... Calma, Bruce! Você acalma, rapaz! Bora! Oh, não, não, isso não! Raio negro! Raio negro! Vamos lá. Bora. Ah, mas vamos tentar de novo. A gente não vai encerrar esse vídeo sem derrotar o Hulk. Eu não vou encerrar esse vídeo sem derrotar o Hulk. Não vou encerrar o vídeo sem derrotar o Hulk. Tá pensando que eu vou encerrar o vídeo sem derrotar o Hulk? Ó o dedinho. Não, não é Nina não. Eu não vou encerrar esse vídeo sem derrotar o Hulk antes não. Por nada. Por nada, rapaz. Eu acho que eu vou encerrar esse vídeo sem derrotar o Hulk. Ó o dedinho. Vai, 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 vai! Hulk não é o mais forte, não. Eu acho que esse aqui é da versão dele. Foi! Não! Eu tenho que derrotar o Hulk agora. Mas o Hulk vai ser derrotado. Custe o que custar. Pessoal, vou reviver aqui os personagens. Volto já. Pronto, vamos de novo. Vamos lá. Nós vamos conseguir derrotar o Hulk, se Deus quiser. Bora. Bora. Agora! Vou derrotar o Hulk! Volto já, viu, pessoal? Bom, pessoal, voltamos. Minha nossa, subimos pro nível 8. Meu Deus! E beleza! É. Agora sim a gente pode encerrar. Então, pessoal, se gostaram do vídeo, deixem seu like, compartilhem, se inscrevam no canal e ativem o sino para não perder nenhuma notificação. Então, chegamos ao fim de mais um vídeo. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixe seu like. Um abraço a todos e tchau. Até a próxima.